Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje venho lhe mostrar algumas dicas para você utilizar cromatismo no seu solo. Então, espero que você goste. Uma das frases que eu utilizo muito na parte de cromatização é esta. Logo, eu começo na tônica, no caso, Ré, visto que o backing track está em Ré. Beleza? Aqui na corda de número 2, eu toco a nota Ré. Aqui na corda de número 1, eu vou utilizar a nota Lá e geralmente eu faço um bend de um tom e meio. Certo? Quando eu volto esse bend, eu já volto de forma cromática. Certo? Tocando as notas Lá bemol e Sol. Logo, ainda na corda de número 1, nós vamos tocar as notas Fá sustenido e Sol. Certo? Aqui eu já faço uma aproximação entre a terça menor para a terça maior, matando assim na tônica. Beleza? E ainda eu posso cromatizar de forma descendente. Então, só este pequeno fragmento eu já posso utilizar na minha improvisação. Beleza? Você pode fazer um padrão aqui na corda de número 2, tocando 13, 14 e 15, sendo as notas Dó sustenido e Ré. E na corda de número 1, Mi, Fá e Fá sustenido. E assim você pode fazer uma jogada tanto ascendente quanto descendente. Beleza? Já na corda de número 2, nós vamos utilizar as notas Lá bemol, Sol. Certo? A próxima, Fá sustenido, Sol. Seria a oitava. Certo? E a concepção na corda número 4 é a mesma ideia. O Ré, o Ré bemol e o Dó. Beleza? É o mesmo fragmento. Certo? Agora na corda número 6 e 5. Certo? Basicamente são as mesmas notas, porém trabalhando em oitavas. Agora veja essa ideia junto com o backing track. Fala aí, moçada! Agora com o backing track nós vamos aplicar esses princípios. Certo? Você pode fazer o vai e volta, ó. Certo? Todo fragmento de forma lenta. Certo? As notas fora da escala eu utilizo como passagem. Certo? Então é isso aí. Espero que você tenha gostado dessas dicas. Gustavo Guerra, Andamores Techniques.